Chico, né? Que esse cara tão bem. Ele tinha mais ligado ainda, né? Sempre na barra, tá? Era ele pra conta, é que ele ia tentar ver a coisa. Thank you.
Dann nehmen wir die Regen her, so hier und dann haben wir auf der Landschaft. Dann nehmen wir die Regen her.